Fala galera, quem fala é o Peck, começando aqui mais um vídeo de Minecraft junto com o moço Mike. Fala aí, famoso Mike, junto com o boi doido. E bom galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Minecraft. E como vocês podem estar vendo pelo título do vídeo, esse aqui é o Desafio do Dragão. Pra quem não sabe, o Desafio do Dragão foi um desafio proposto pelo Rezende algumas semanas atrás no canal dele, onde ele gravou um vídeo e o objetivo dele era ganhar no mapa Dragon Escape, ou seja, terminar o percurso inteiro. E no caso, ele depois do vídeo convidou eu e o Mike pra ver qual de nós dois vai conseguir terminar. Então qual de nós dois vai conseguir completar o percurso do Dragon Escape. No caso são dois mapas, um que é no Nether e outro que é numa espécie de uma ilha flutuante. Então vamos ver qual de nós dois vai ganhar e se a gente vai conseguir pelo menos ganhar esse desafio. Então galera, vamos fazer uma coisa. Escreve agora nos comentários quem vocês acham que a gente é. Qual de nós dois vocês acham que vai ganhar? Se é eu, Peck ou Mike. Então escreva nos comentários, façam seus votos, vê quem tá ganhando mais e vamos ver no final quem que vai chegar e ganhar. Ou chegar pelo menos mais longe no percurso, no caso. Então vamos ver. Vamos ver se a gente consegue terminar então, Mike, o mapa do Dragon Escape. Bora lá. Bora lá, galera. Vamos ver então o que vai acontecer. Vamos lá, Mike. A gente tem que ganhar. Vou chegar bastante. Eu tô sentindo, pessoal, que dessa vez eu vou ganhar, porque eu vou ficar mais atrás um pouco pra ter mais uma visão. Nossa, o cara caiu na minha frente. Meu Deus, eu vi um ser humano morrer. Você viu? Meu Deus, eu tô atrás de você, Peck, que eu bati na árvore. Ai! Ai! Eu sou o último, eu sou o último. Eu tô em primeiro. Meu Deus, Peck, me espera! Me dê a mão pra fugir dessa terrível escuridão. Eu tô indo muito. Nossa, mano, tô indo bem, tô indo bem. Tudo muito bem, tudo muito bem. Eu me reconstrelei. Como assim? O que isso quer dizer? Agora eu tô mais bom. Ai, meu Deus do céu. Dane-se esse atalho aqui. Vamos lá, Mike. Nossa, Mike, já tô indo pra lava. Primeiro, você tá além do horizonte? Sim. Meu Deus, eu não posso demorar ou cair em pulo bobo agora. Eu não vou usar o atalho aqui, não. Vou guardar pra depois, meu leap. Eu tô chegando aí, Peck. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, eu esqueci de pular. Não acredito nisso. Vou usar esse atalho bobo. Perdoa, atalho bobo. Atalho bobo! Atalho bobo! Você caiu no atalho bobo? Pessoal, não use o atalho bobo. Meu Deus! Meu Deus, eu tô em primeiro ainda e você morreu! Você tá indo muito bem! Ai! Vamos lá! A dica é pra essa árvore. Encosta na árvore e pula o mais na direita possível. Ih, consegui! Viu? Viu? Meu Deus, Mike, é um gênio! Eu não posso cair, não posso cair, galera, não posso cair! Tá tenso! Back up por nós. Galera, torce, vai! Vai, Peck! Ai! Não! Tem como reviver? Não! Não! O sprint não funcionou. Peck, como tá longe? Vai que dá tempo. O Drogas. Consegui, passei. Meu passei. Deus, o Connor, o Assassin's Creed tá atrás de você, Peck. Ui! Saiu o final! Vai, Peck, eu confio em você, por favor. Eu confio em você. Ah, não! Não! Ai, meu Deus! Mike, eu não tô sentindo meu braço. Vamos lá então, galera. Pra essa partida, a gente quase ganhou, Mike, nesse mapa. Quase foi pro mapa. Que eu vou ganhar, esse mapa que eu. Meu Deus, o poder do mal voltou em mim. Voltou? Nossa, voltou. Agora. Nossa, pera aí. Socorro, pessoal, alguém me segura. Alguém me segura! Então vamos ganhar, vamos lá! Nossa, pega, juro pra você. Eu tô atrás de você. Fica na minha frente, então. Meu Deus. Não, mas o cara soltou uma bomba ali. Essa bomba não me atinge. Por que que não vem de baixo? Ai, não me atinge. Por que? Nossa, Mike, tô muito bem. Você tá em terceiro. Na verdade, você caiu um pouco, mas nada que você consiga recuperar depois. Não faz. Nossa, já fiz um parkour aqui louco já. Peck. Você morreu. Mas o poder do Monra, Mike? E por que teve um estalo? Caiu. Esse estalo foi um tapa que eu dei no meu estômago. Eu não consigo mais. Mike, segura, eu tô indo bem. Peraí, mas será que tá atrás de você? O Connor? Léo. Não, Lord Office, esse cara é bom. Mas eu vou ser mais bom que ele. Só agora. Ai, passei. Vai, Peck, não esquece da arvinha, não esquece do arvinha. Sim, pegar o atrito pra pegar o impulso. Boa! Eu te falei! Meu Deus, você falou mesmo! O Albino Wizard! Esse cara tem TNT, ele vai tacar TNT pra me atrapalhar! Chão, caiu no chão. Se ele dropar, me avisa. Tá. Ele jogou. Caiu no chão de novo. Pera, tem. Traz esse soco. Pula! Ai, pulei! Nossa, ele tá muito longe, Peck. Será que ele vai ganhar?
Não, não, não ganha na frente, cai, caiu. Caiu, caiu. Vai, pega, tô torcendo pra você. Completei! Completei! Eu completei! Eu completei! Eu completei! Meu Deus, eu não acredito! Eu ganhei! Você ficou em segundo! O quê? O quê? Você ficou em segundo depois de completar. Meu Deus! Mas eu cheguei, Mike, mas tá ali, ó. Course complete, eu completei! Caramba, eu completei! E a gente concluiu o desafio, Mike, pelo menos eu, mas ainda o que acontece? Falta o seu, Mike. Meu desafio. Será que você consegue completar? Caramba, primeira vez, galera, na minha vida que eu consigo completar o parkour no Dragon Escape. Meu Deus do céu. Eu vou invocar o poder do Gutin. Invoca o poder Gutin. A gente vai ver agora se o Mike vai conseguir ganhar. E se eu consigo também ganhar no outro mapa, então bora lá. Galera, essa aqui o Mike falou pra gente não falar, porque ele quer se concentrar. Então bora lá. Vai, Mike. Não vou falar mais nada. Você tá aí? Faz um... Beleza, então você tá aí. Vamos lá, vamos lá. Celeste. Eu não dou conta, não. Eu tô chorando. Que raiva. Eu não dou conta de pegar aquele atalho. Eu desisto daquele atalho. Ai, ai. Bom, galera, da última vez a gente ficou quieto, a gente quase ganhou. Então bora fazer esse negócio que a gente não pode parar de falar. No caso, o Mike. Mike, você não pode parar de falar. Você tem que narrar. Meu Deus, não pode fazer. Então eu vou pular aqui na graminha, depois eu pulei no troco. Meu Deus, eu tava pulo de... Meu Deus, eu vou errar. Deixa eu pulei na outra ilhota. Tô avistando o pack, mais um cara, mais três caras. Meu Deus, eu tô em último pack. Ai, meu Deus, eu tô também. Tô na vona. Pula! Pulei! Eu tô atrás do pack, a teia de aranha vai me pegar, não pegou não. Pegou Deus, não, porque eu segurei a teia de aranha. Eu vou pular no negócio do sapinho. Pro negócio do sapinho, pack, eu vou pular na estrada agora. Consegui. Eu já tô no Egito, Mike, Meu Deus, essa técnica funciona, deixa eu falar, Agora fala você também, agora é sua vez. Minha vez, eu tô pulando aqui, peguei o atalho. Vamos lá então, vou ter que pular dois parkour aqui, pulei. Quase peguei na lava, desviei, agora eu tenho que fazer um pulo que... Ele parece simples, mas ele é meio traiçoeiro. Meu Deus, eu tô aí também. Tô atrás de você, Peck. Agora esse pulo é muito traiçoeiro, mas tem um cara que chama o Bruno Wizard, que ele tenta entender, ele pode... Para, gente, a qualquer momento. Quase que eu caí agora. Meu Deus, o Edoc tá na minha frente. Eu caí na lava, Mas não... Vou ter que pegar esse talinho traiçoeiro. Peguei o talinho traiçoeiro. Você conseguiu? Mike? Pessoal, eu vou ali. Você vai ali? Porque... Meu Deus, você morreu. Mike, eu ainda tô na jogada. Mike, agora eu tenho que falar tudo. Fica me observando, eu vou conseguir. Pegando aqui o atalho, eu vou ter que pegar o atalho do Leap. Soltei o atalho do Leap. Obrigado, Felipe. Vamos lá agora, pulando o tronco. 1, 2, 3, o atalho que eu tenho que pegar o atrito. Pego o atrito. Bah! Vou ter que voltar. Vou ter que pegar o atalho de novo, mas eu acho que ainda tem chance mesmo que eu consegui. Beck. Vamos continuar. Acalme-se, acalme-se. Ainda há muito tempo. Use o atrito em seu favor. Não deixe o nervosismo tomar conta de você, Peck. Ganhe mais uma vez, Peck. Ganhe mais uma vez. Vai, Peck, não fique nervoso. Eu tô tentando, Não! Jesus! Vou atrás de Jesus, vou seguir Jesus. Vem, Jesus, vamos se abraçar.
Abracei ele. Pessoal, eu sou um fracassado. Só queria dizer isso. Beleza, galera. Então essa é a última mesmo. O Mike pegou a... Pode falar, Mike. Dá essa explicação. Eu peguei a Pepsi, pessoal. Agora o negócio ficou louco, então. Agora o negócio ficou louco. Bora. Bora. Vamos lá, vamos lá. Pô, já tá na minha frente. É, meu plano já tá dando certo. Mas não é um plano. Na minha frente, menina. Vamos lá, Mike. Vamos lá. Eu tô aqui também. Peguei o atalho. Boa. Mujoto. Pegar esse... Não, bate! Mamamame! Eu morri. Pegar talhão. Eu morri. Meu Deus, Mike. Vai, Mike. Tá nas suas mãos. Vai, Mike. Vai, Mike. Peguei. Boa. Pessoal, agora sente o cara ganhando, pessoal. Sinta o poder do Mike. Vai, moço. Vai. Confio em você. Pepsi, vai, moço, lembra de fazer o pulo num lugar diferente, lembra? Porque senão você vai pegar fogo. Eu não sei qual lugar diferente, Pepsi. Você não olhou eu fazendo? Eu quero com fogo. É o lado oposto que você pula normalmente. Isso, Mike. Eu quero que o fogo pegue em mim. Não vai pegar. Vai, Mike, vai! Vai, Mike! Peraí! O que aconteceu? O que aconteceu? Peraí, eu quero explicação, pessoal. O que aconteceu? Você explodiu. Explodiu? Na minha frente, do nada. Eu tava indo muito bem. Pessoal, vocês estão vendo. Eu não posso ganhar nesse ardor. Vocês estão vendo a visão? Eu tô dentro de uma terra, Eu tô chorando de rir, eu não tô aguentando. Mas então, galera, a gente vai ter que ficar por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. A gente conseguiu concluir o objetivo, no caso, o desafio, que era terminar o mapa. Eu consegui concluir, mas de certo modo, eu concluindo, o Mike também concluiu. A gente era uma espécie de equipe. Então a gente conseguiu vencer esse desafio. Só que a gente tem que chamar várias outras pessoas também, também desafiar outras pessoas. Então a gente vai desafiar o Batista, o Cafeinado e o JVNK. Então vamos ver qual desses três consegue terminar aqui, conseguir completar o percurso do Dragon's Cape. Então espero que tenham gostado do vídeo, deixem aí favorito e a gente se vê até o próximo episódio, galera. Falou!